Bom, continuando a gravação, nós estamos agora no bairro 36, onde foi um lugar muito importante no passado, porque aqui nós tínhamos uma venda que servia praticamente as fazendas. Naquele tempo não eram fazendas, eram sítios que circundavam esse bairro chamado 36. Ali onde eu estou focando é o caminho que vem de Tarabá, onde eu e Madalena nascemos. Chegando aqui nesse local, tinha uma venda que eu vou dar agora uma busca para vocês verem. Ele tem um relógio de energia. Ali era a venda do 36. Vindo aqui para a esquerda, nós saímos para uma estrada de terra que conduz a um bairro por nome 42. Em seguida, se nós continuarmos nessa estrada, vamos sair uma pequena cidadezinha chamada Nova Pátria. Aqui onde eu vou focar agora era a escolinha do bairro. Hoje mora um caseiro que toma conta daqui porque o pessoal daqui foi embora. Agora o que vai acontecer? Esse bairro aqui era da família dos Pinafs. Porque aqui, como toda região interiorana, a gente fala dos Idagawa, dos Kono, dos Kenga, dos Barbosa, dos Loyola. E nós temos aqui, tivemos a felicidade de encontrar aqui esse nosso querido amigo, que a princípio não me conheceu, porque eu fiquei mais bonito conforme foi passando os anos, então ele quase não me conheceu. Esse é o Edson Pinaf. Um dos herdeiros, né? É, um dos herdeiros. E com muita tristeza, né, muita tristeza mesmo, ele deu a notícia que o papai dele veio a falecer. Quantos anos, Edson? Em 2013. 2013, há 5 anos atrás. E a sua mãe? O ano passado. Então agora eu vou pedir alguns dados aqui para ele, que ele com certeza pode me ajudar. Bom, Edson, eu vou pedir a gentileza que você então nos conduza agora nesse pequeno tempo que vamos estar juntos. Eu vi aquela capelinha lá, gostaria que você nos falasse alguma coisa a respeito daquela capelinha. Podemos ir lá? Podemos. Então vamos lá. Então o Edson vai nos levar lá agora. Nós vamos acompanhá-lo. E ele estava falando para mim que aqui não mora mais ninguém, a não ser um caseiro, não é isso, Edson? Isso. Esse caseiro está aqui mais assim para dizer, pertence à família Pinaf, não mexa. Isso. Porque se esse sem terra que está ali para trás resolver dar uma chegadinha aqui, exato, aí vai ter que mexer com a família Pinaf toda, né? Uma outra pergunta, Edson, da família Pinaf está você, está... Então aqui está meu irmão, né, Lorival, as minhas duas irmãs, né, que são herdeiras também, que é a Zunira e a Isabel. E dos outros familiares lá que moram lá embaixo, tem a Lúcia, tem o Roberto, o Carlos. Ah, o Roberto mora ali para frente, então? O Levi. Vocês eram em quantos ou são em quantos? O Adelino, o Rubens, né? Vocês são em quantos, então? Você fala... Irmãos. Meus irmãos são quatro. Quatro. Aí o Lorival, a Zunira e a Isabel. Isso. Depois vem os sobrinhos, né? Aí são os primos, né? Aliás, os primos. Vem os primos. Aí tem o Rubens, Roberto, Rubens, Levi. O Levi, a Lúcia, o Carlos. Tem o Ulisses, né? Ulisses, o Nestor. O Pimba, né? Que é o Nelson. Não sei se você lembra do Dito. Do Dito. Ele faleceu também já. Também? Aí tem a Matilde, né? A Matilde. Matilde. Tem a Iracema, né? Tem... E a Zezé? Zezé. A Zezé faz anos que não a vejo. Mora em Tarabá, né? Faz tempo que eu não vejo. Tem a Zezé, tem a Sônia. A Sônia! Puxa vida, a Sônia! A família é grande, a família é muito grande. Bom, entre essas famílias tradicionais de Tarabá, por exemplo, a família do seu Heitor, a minha própria família dos Barbosa. Eu acho que uma das, assim, em número de pessoas é a família sua. Em número de pessoas. A família Pinaf acho que deve ganhar praticamente de todas, né? É uma família... Talvez ela empate com a família do Heitor, né? Mais ou menos ali pela quantidade de pessoas, né? Do seu Heitor. O seu Heitor tá com 90 e poucos anos. Araújo. Araújo. Você é... Pioneiro, é um dos pioneiros da nossa cidade, né? Exato, Vamos falar um pouquinho agora então dessa capelinha? Vamos. Então nós vamos aqui agora diante dessa capelinha. Homenagem, né, do meu pai, minha mãe. Vamos se aproximar mais aqui. Vamos lá então. Ele vai abrir porque o reflexo tá
Bom, agora nós vamos entrar aqui com todo respeito, porque é um local para a família sagrado. Então nós temos ali, ó. Puxa vida, a gente até fica com o coração triste de ver. Mas tudo caso, faz parte da vida. Né? O papai dele ali. Aqui à esquerda, a mãezinha dele. E essa capelinha então foi feita para que a família tenha um local para homenagear os queridos, né? Quando eu vim aqui, Edson, não me lembro há quantos anos tem essa capela? Eu vim aqui há 3 anos, eu não estou lembrado dela. Essa capela foi feita em 2013 já. Ah, porque... Em 2014. É, porque eu lembro que eu vim aqui e essa capela não tinha, então. Não existia. Bom, agora nós vamos sair da capelinha. E uma pergunta, você está mexendo com gado? Exato. Ah, mexe com gado, que eu estou vendo ali, pessoal. E eles são muito caprichosos. Lembra de algumas reportagens que eu faço de Minas Gerais? Olha o capricho que eles têm aqui também, ó. São muito caprichosos. Vocês podem ver que a localidade aqui não é abandonada não, viu? Bem ajeitadinho. Vocês vão perceber pelos moirões lá, ó. Todos eles bem ajeitadinhos lá, tá vendo? Ou é só uma coisa eu falo. É, faz anos que eu fui embora para Tarabai, na verdade, né? Porque eu acabei... Você lembra que eu fui até para o seminário para tentar... Ou melhor, para ser padre, mas com o passar do tempo eu acabei desistindo e segui meu caminho. Mas eu lembro disso, desse lugar aqui, quando a gente trabalha na roça. É. Aí, porque aqui vai para Sandovalina. Isso. E nós vinha trabalhar na roça e era ponto, era referência aqui. Naquele tempo você tinha quantos anos? Eu estou com 61. Agora. Então você não tinha nascido, filho de Deus. É, quando eu vinha trabalhar na roça, eu tinha 7, 8, 9, 67, 68, 69, eu já andava por aqui, trabalhando na roça. É, nós colhíamos o quê? Amendoim, algodão, teve um tempo que foi a batatinha, milho, feijão. Né? Feijão. E vocês já passou por todas essas, como é que eu posso chamar, essas culturas? De milho, de amendoim e tudo. Aí no fim finalizaram com gado. Com gado. Hoje a atividade principal é o gado. É o gado. A planta ainda um pouco de lavoura, mas é milho, né? Milho para fazer ração pro gado. Quer dizer que a terra de vocês vai até lá embaixo no rio? Vai. Então é bem grande, né? Aqui é uma propriedade de terra do lado, né? E a gente tem outra propriedade ali próxima a Tarabai também. Ah não, lá não sabia. Não sabia. A gente está na atividade aí, no ramo do leite, no ramo da pecuária, de engorda. Mas nesse caso está a família toda engajada ou só alguns? Não. Alguns, né? Só alguns. É porque é mesmo, o Adelino, por exemplo, ele entrou na política, ficou na política, né? É, eles têm a propriedade aqui, o Adelino é funcionário público, né? É, ele engajou na vida pública também, foi vereador. Sim, foi. Com, vários mandatos, né? Eu também. Entrei na também? Fui. Essa eu já não sabia. Fui vereador já. Esse que eu estou agora é o terceiro, é o quarto mandato já de vereador. Olha. Eu fui vice-prefeito do Elias. Do Elias. Olha, gente, para mim está sendo uma novidade. É uma novidade. Pô, mas a família é trabalhadeira e a gente já conhece. Voltando aqui para a esquerda, nós temos um barracão do que ali é, Edson? É um barracão para guardar trator, implemento. Implemento. E aquela casa é a casa que vocês então... Fizeram para passar assim, final de semana. Mas se você recordar, aqui nesse local, tinha uma casinha antiga. Não lembro. Há muito tempo. Ah, aqui, sim, inclusive aqui. A frente era para lá. Foi, não sei mais. A frente era para lá, é verdade. Ela era bem aqui, uma casinha bem antiga. Olha, gente, ele me fez recordar agora, uma casinha de madeira. Madeira antiga. De madeira antiga. Puxa vida. Aqui, ó, nesse local. Aí logicamente, depois, fizeram uma outra lá. Fez lá, melhorou um pouco a estrutura. É, porque daí já entrou outra tecnologia, né? Melhorou a estrutura, desmanchou aquela, né? Desmanchou aquela. Mas aí, depois, logo, né, com o passar do tempo, o pessoal foi mudando, né? Meus pais mudaram para a cidade. Foi. E... Quando eles mudaram para a cidade, eu morava lá ainda. Morava em Tarabai ainda. E quando eles mudaram para Tarabai, foi o tempo que eles compraram do seu Zé do Rolo? Não, primeiro eles mudaram pro lado de lá da avenida, né? Do Walter Vera. Ah, tá. Na esquina, né? Na esquina. E depois negociaram lá com o seu José, aí que mudaram para lá. Não, aí quem morou lá foi eu.
Ah, foi você então? Ah, é, tá certo, que o teu pai ainda continua no mesmo lugar. É, na época meu pai, quando ele faleceu, não morava lá em cima. De fato. Aí, eu que moro lá, antes era do Zé do Rolo. Entendi. É. E meu irmão Lorival mora em Pirapó. Bom, então nós estamos aqui com muita honra, para mim é muita honra, na propriedade dessa família querida, né? Que a gente foi criado, estudei com seu irmão e tive esse privilégio todo e estamos aqui. Esse é o bairro 36, como eu falei para vocês no caminho, que nós estávamos vindo para cá. E essas árvores aqui são centenárias, eu posso quase dizer centenárias, né? Aquela árvore ali é um pé de castanha. Castanha? Essa eu não sabia. Eu não sabia, é um pé de castanha, mas ela produz? Produz castanha? Ela não produz porque é assim. Está em outra região? Ela já veio do Pará, né? Uhum. Essa muda aí. E lá tem uma. Eu não sei se tem a genética ou o que, que é. Tem que ter dois pés um perto do outro para poder produzir. Para fazer polinização. Polinização. Ela não produz. Ela dá a flor e cai. Entendi. Então ela não vinga, ela nunca deu. Não vai. É. Agora aquele pé de jaca. Jaca todo ano dá. E aquele pé de jaca, não só todo ano dá, como a prova tá ali, gente, ó. Tem lá. Olha lá a prova, ela tá carregada, olha que beleza, ó. É da dura ou da mole? Aí tem pé da jaca dura, da jaca mole. Dos dois, né? E aqui vocês têm cuidado leiteiro? É, tem. Eu tava mostrando lá, mas tem até refrigerador lá, ó. Ah, tem lá o. Tá vendo o refrigerador lá, que beleza? Tem um gado leiteiro. Vocês começam a tirar leite que horas? Começa às 5h30 da manhã. Olha lá que beleza. Bom, como sempre, no campo é essa paz. E agora é época de calor, as cigarras estão todas nessa alegria toda. Nós temos um pé de flamboyant maravilhoso ali, ó. E mais lindo ainda aquelas galinhas ali. Mais um vídeo para vocês. Bebedouro de gado. Essas banheiras aqui fizeram sucesso na roça, né? Ingá. Um pé de ingá? Ah, mas isso aí é uma qualidade de pé. Esse menino aqui é o meu menino mais novo. Pé de ingá. Pena que não tem fruto. Tem 18 anos. E pé tá fazendo tudo de manga. Foi lá no ângulo. E agora aqui... Rua Tamandaré. Nós temos aqui agora um pé de jabuticaba, como já passou o tempo de jabuticaba, então não tem mais. Outro pé, aliás, são pés antigos, pés velhos, por assim dizer, que eu imagino que quando carrega, tem até uma escadinha ali, não precisa dizer mais nada, né? Tem até casquinha, bastante casca. Dá para imaginar pelas cascas aqui no chão. Olha quanta casca. Com certeza, então... Deu muita jabuticaba. Vou continuar para cá para filmar para vocês alguns frutos da jaca, da jaqueira. Lama de mandioca, quem não conhece. Olha, gente, para a plantação de mandioca, as ramas de mandioca preparadas e separadas para esse fim. A maniva. Certo? Chamado maniva. As manivas. E aqui, já para vocês. Alguns frutos da jaqueira, as nossas conhecidas jacas. E esse pé é antigo. E olha, eu vou te dizer mais uma coisa, tá? Nesse lugar que eu tô andando agora, é a primeira vez que eu tenho o privilégio de andar. Porque até então, eu só passava ali mesmo na estrada, né? E eu tô achando que essa aqui é a jaca dura, mano, pelo tamanho dela. Essa aqui. Será que é essa aí, vem? Eu tô vendo que aquela ali é jaca dura. Estou achando que sim. Galinha, a Madalena andando por aqui me chamou a atenção, olha que beleza. Tocando. E parecem gêmeas até. Olha que coisa mais linda. As duas ali, ó. Fingindo que não está vendo aí. Como pode, né, gente? Duas galinhas dividindo o mesmo ninho, né? São animais, muitas vezes. Isso aqui é do que será? É, amam um ao outro mais que o próprio ser humano. Não sei, bem. Eu não sei. Eu acho que quem pode falar para nós. Cuidado com o escorpião. Quem pode falar para nós dessas duas espécies é o próprio Edson, né?
Não sei para que serve. Se alguém souber para que serve isso aqui. Sei que foi feito com muito carinho e acho que foi feito há muitos anos atrás. Aqui nós temos já, eu não sei se dá para aproveitar, mas temos uma jaca. Eu acho até que dá para aproveitar essa jaca. Se ela caiu sozinha, tá boa para comer, né, bem? Eu não sei porque ela tá, parece que tá seca. Será? Tem que partir para ver. É, verdade. E... outros. Mais jaca. Esses pés aqui, olha, eu calculo, eu vou fazer 61. Eu calculo aí o que? Uns 70, 80 anos esses pés de jaca, porque eu trabalhava na roça e eles já tinham aqui nesses lugares. Vamos agora ali ver os gados. A porteira que está abandonada. Não é abandonada não, está encostada. E aqui os gados. Que coisa mais linda, ó. Esse aqui tem um chifre torto. Do lado de cá é de uma forma, do lado de outra forma. São animais bonitos, né? Bem cuidados. E a Madalena que gosta dessas coisas. A Madalena gosta muito disso. Gosta muito mesmo. A companheira que Deus me deu é essa aí, ó. Por isso que a gente se dá bem. Porque quando os dois gostam do mesmo assunto, aí a coisa vira, né? E ela gosta de carinha, olha lá, a máquina quer passar. Bom, lá no horizonte é o Paraná, o estado do Paraná. Mas é bem lá no horizonte mesmo. Estado do Paraná. Eu só vou virar para dizer para vocês, tá? Virando para cá no rumo desses. Nesse rumo aqui é o Mato Grosso. Nós estamos então no Pontal do Paranapanema. Toda essa imensidão aqui, pasto, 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 pasto e pasto. E para o nosso deleite, o João de Barro cantando com a sua amada. Ok? E uma pequena jaquinha dá um contraste nesse tronco da jaqueira. Olha aqui, ela se formando, coisa mais linda, isso aqui tá boa. Uma mãezinha dessa aqui. E olha, eu vou dizer que tronco, hein? Aqui a casquinha de uma cigarra, é mesmo. Ela trocou. Segura aí, manda ver. Casca de uma cigarra, gente. Aqui os bezerros estão separados, porque já foram tirado o leite, então ele separa os bezerros, né? Olha o cucuruto desse aqui, charme, ó. O cucurutinho dele, ó. Olha lá o cucurutinho dele. O tanque de água aqui, ó, pra direita. Água. Deu umas plantinhas ali dentro. Essa água aqui deu... É, tem peixe. Por isso que tem esse aguapé aqui, ó. Tem peixinho aqui dentro. Tem peixe aqui dentro. Um tanquezinho feito. Mas o gado bebe dessa água? Bebe. Bebe. Peixes ali dentro. Caixa de água normal de amianto. E lá os gados na sombra. Muito bonito, não? Seu pai veio da Itália? Não, meu pai veio de Mogi Guaçu. Ah, então alguém do espinafre veio de lá. Veio da Itália, meu avô veio. Ah, o avô. É. O avô. Meus avós vieram lá. Meus bisavós vieram lá. Os bisavós, né? Mas eles eram da região ali de Mogi Guaçu. Aquela região, né? Onde nós estamos lá perto hoje, né? Ele fala. É Mogi Guaçu, né? É. Quase divisa de Minas ali. É, não tá tão longe de Minas, hein? Ali tá perto de Andrada, sabe, aquela região ali, Mojimirim. Eles vieram, quando vieram já compraram o pedaço de terra e ficaram por aqui mesmo, se instalaram. Naquele tempo podia derrubar as árvores para fazer as casas, né? Exato, era tudo mato ali. Tudo mato. É, o meu pai ajudou a cortar muita árvore, né? Aqui nessa região. E aqui se instalaram e aqui ficaram. O bom é que vocês não venderam, né? Não foi
não pegou isso aqui preservar, né? E desfizer de qualquer jeito. É. Né? Sabemos as mãos aqui, se plantaram. Ó, se você não sabe, aí não quiser gravar, isso aqui é uma plantadeira de mandioca. Ah, não, não conheço. É. Se você quiser depois filmar uma lavoura de mandioca, a gente tem ali, ó. Ah, sim, quero sim. É só você seguir ali, você vai filmar uma lavoura de mandioca. Então essa aqui mandioca, é uma mata. Mandioca daquela mandioca que faz seco, não é mandioca de comer, né? Mandioca. Mandioca brava que fala. Mandioca brava. É essa rama aqui ou não? Essa rama aqui. Então essa máquina aqui. É uma máquina moderna, quer dizer, a máquina. Olha só. É mandioca, você engata ela no trator. As ramas vão naquele tambor. As ramas vão aqui, ó. Ah, tô vendo lá um lugarzinho. Ela fica. Ele coloca ela aqui, ó. Aqui. Aqui fica as ramas. Aí o cara vai sentado ali. Sim. Ele vai colocando ela nesse buraco aqui, ó. Inteiro, já está lá. Vai colocando dentro lá. Ela vai descendo e embaixo tem um negócio que vai cortando. Ela corta um pedacinho aqui. Ah. Vai cortando e caindo lá dentro, já, ó. Vai cortando ali, ó, vai caindo, cai naquele corredor ali. Aí ela já vai abrindo. Já vai abrindo um suco. A terra está prontinha, né? Gradeada, tudo tombado. Aí ela solta o adubo e já solta a raminha de mandioca. Ah, então aquele recipiente é para adubo. Adubo. Claro. E aqui, para mandioca. É. Operador. Então, operador. Dois operadores? Ó, os dois operadores que vai colocando, senta aqui. Lá na frente é o trator. Vai puxando. Pelo trator. Entendi. Entendeu? Isso é da Trevisan. A Trevisan fica onde, será? Oi? Essa Trevisan eu conheço, esse equipamento industrial. Cadeira de mandioca. 44, ah não, é Paraná. Paraná, eu tô confuso. É isso mesmo. É Paraná. Sabe por que eu tô falando? Porque eu estava em Minas Gerais e lá eles mexem com café. E eu vi alguma coisa de Trevisan, mas eu acho que estou enganado. Bom, então acabamos de conhecer junto uma máquina para plantar mandioca. Máquina moderna, então a gente. É das últimas que saiu agora. É, tanto é que você não tem pelos pneus, né? É. Nova? Nova. Já foi usada quantas vezes? Essa máquina foi usada só aqui. Uma só? Vez. Uma vez só. E foi aprovada? Foi aprovada. É. Edson, eu vou fazer uma pergunta para você. Aquilo que você souber responder, ótimo. Você falou que está plantando mandioca, começaram agora, né? Na cultura da mandioca. E fala para a gente aquilo que você sabe a respeito do que ela fornece. O que nós tiramos da mandioca. Seja para o ser humano ou para o animal. Então, a mandioca é uma cultura assim. Uma cultura antiga, né? Mas para nós aqui na região, ela é nova. Está vindo com várias variedades, né, de produção, porque hoje muda muito o sistema de genética, por exemplo, né? Em variedade de semente, de rama. Então, a gente está começando agora, né, no plantio, tem um pessoal que está dando suporte, que é um pessoal que veio do Paraná, um pessoal ali de Paraguaçu Paulista, onde faz tempo que ele está no ramo, né? E a gente está aí. É um produto que está bem aceito no mercado, né? Que é a fécula, o amido, onde faz aquela tapioca, né? Tapioca de mandioca. E vários outros produtos, né? Que são extraídos. Inclusive até o que sobra, né? Quando processa a mandioca, a casquinha da mandioca serve para a alimentação do gado. E a massa também, depois de extrair toda a pureza da mandioca, o resto que sobra ainda sobra alimento para o gado. Então não perde nada. É uma ótima cultura. Pode ser usada para adubo também? A casca? Pode, mas é alimento. Serve para confinamento de gado, né? Entendi. Quer dizer que é melhor alimentar o animal do que se preocupar com a terra, pelo que eu estou entendendo, né? Até o Hélio Portela, né, que é trabalho, ele está montando uma fábrica de tapioca de batata doce, que é a única do Brasil.
Olha, eu ouvi falar mesmo. Quem falou pra mim? No Brasil, até a única no Brasil. Aqui mesmo, na nossa cidade. Né? É, ele é de Tarabai, mas não deu certo aqui a empresa abrir aqui. Ele abriu no município de Anhumas. Ah, não é longe não. Não, é certo, é próximo. É próximo. Mas é uma empresa muito... Assim, inclusive ela não está ainda... Está todo vapor porque está esperando uma liberação da CETESB, né? Sim. Mas a hora que tiver a vapor mesmo vai ser muito bom. Ai, que interessante. Mais emprego para a região, mais recursos, né? Mais arrecadação. Hoje eu cruzei com dois caminhões. Mais emprego, né? Dois caminhões carregados de batata doce. Então. Você não sabia, que coisa boa, né? É o que a gente pede. Parece que ia perguntar mais alguma coisa. O nosso governante é apoio político, né? Apoio às empresas, porque. Na hora que você falou foi para nenhuma, eu já calculei. Algum benefício tem, né? Porque. É que ele já tinha comprado uma propriedade lá. Ele. Acho que a maior parte do que ele mexe está lá, né? Está lá, né? Então, deve ter tido algum incentivo maior lá, né? O prefeito vai ficar feliz com isso. Nossa, direto vai dar o quê? Uns 100 empregos? Mais ou menos direto? Dá, né? Direto e indireto dá muito emprego, né? Porque tem caminhão rodando, né? Aí tem o plantio, porque assim, ele tendo a própria batata para ele fornecer, né? Para ele manter a empresa dele, é muito bom. E aí no caso ele arrenda a terra? Arrenda também. Além Quer dizer, da propriedade dele, ele arrenda. Arrenda também, né? Arrenda. Sempre alguém ganha e sempre ele ganha e assim vai tocando, né? Estando aqui na propriedade do Spinaf, eu fui até ali ao fundo fazer umas fotos com a Madalena. Quando eu volto, olha quem que eu encontro. Esse, eu vou chamar de senhor, viu, meu companheiro? Porque hoje você já é um senhor. Na época nós éramos jovens, fomos criados juntos, mas hoje você já é um senhor que também conhece a Madalena, conhece o meu cunhado, e nós chamamos ele de Cido Risonho. Porque eu não lembro, Cido. Eu não lembro de ver você um dia triste. Eu não lembro. E ficou Cido Risonho. Cido Risonho é esse que hoje ele trabalha aqui com o Edson, ajudando o Edson. Eu acho que não é nem dizer trabalha com o Edson. Ele é um da família, né? É um da família. É dentro de casa. É dentro de casa. E aí. Então, é interessante notar que Tarabai tem um nome estranho, de vila. Vila do Sapo, Rua do Sei do Quê, e ele mora na Rua do Cachorro Quente. Então eu perguntei, por que Cachorro Quente? Eu sempre morei em Tarabai, né? Pelo menos metade da minha vida morei em Tarabai, e não sabia por que chamava Rua do Cachorro Quente. Então foi que ele nos explicou, e vai explicar agora de novo. Vai lá, Ciro, fala pra nós, porque eu não sabia. Há muitos anos atrás, uns 40 anos atrás, mais ou menos, a cidade, a maioria das brigas acontecia ali naquele lugar. Aí quando a polícia vinha, o povo já falava, vai lá, é lá no Cachorro Quente a briga. Aí colou o apelido, ficou na Rua do Cachorro Quente. Mas o apelido, meu nome é Rua Zeferino Soares Branquinho. Olha lá, gente. E a rua da casa dos meus pais lá. É a rua que vai lá pra casa da casa. Ela corta um pedaço e continua, né? Aquela fábrica que tem ali, né? Exato. Ah, ela continua? É, ela continua até... Na fazenda? É. Até na casa onde era do lado. Não, ela continua lá pra cima. A casa do Rui é Zebrinho também. Ah, é verdade. Ah, então aquele pedaço que hoje. Aquele pedaço que. Cortou aquele pedaço da fazenda ali, do barracão. E só que ela continua pra cima como Rua Santa. Rua Zebrinho Santa Anquinho. Que antigamente chamava Rua Santa Cecília. Olha só. Memória boa, hein, Zida? Memória é boa, né? Ah, então, bom, fica registrado aqui então, gente. É cachorro que briga, né? É. Rua do Cachorro Quente. Que coisa! Olha, já que nós estamos nessa aqui, tem uma cidade lá próxima da gente, a gente mora em Limeira atualmente, e tem uma cidade chamada Iracemápolis. E essa cidade, ela tem o apelido de Bater Pau. Por que Bater Pau? Exatamente, Edson, por conta disso. As pessoas iam para casamento, para festa, para quermesse. E as pessoas de fora, quando chegava lá, que arrumava briga, o que, que é que usava como arma? Pedaço de pau. Que a gente chama como meio de cacete, né? Pegava um cacete e batia feio. E por isso Iracemápolis é conhecido também por bater pau. Aí tá armado. Cacete armado. É outra. Então, era cacete armado, porque por causa disso aí mesmo.
Então, as pessoas se armavam com cacete. Que coisa. Então, Cido, olha, eu fiquei feliz com essa nessa declaração de que a rua do Cachorro Quente é por conta das brigas que tinha lá. Então, você lembra disso? Eu já não lembro, né? Eu não lembro. Que coisa, né? Cheguei em Tarabalho, tinha 13 anos. 13 para 14 anos. Quando você veio pra cá? Só que eu sou nascido aqui e não sabia disso. O porquê do nome, eu não sabia disso. Bom, pessoal, eu vou registrar agora para vocês esse pé de tamarindo que Madalena chamava de pichilobe e a mãe dela não sabia o que vinha a ser isso. Esse aqui é o pé de tamarindo. E esse é bem antigo, hein? Gente, estamos aqui debaixo de uns belos pés de manga. Olha só. Ali nós temos aquelas belíssimas mangas ali. E, felizmente, por causa da amizade que nós temos, ele nos autorizou a pegar mangas e levar pra gente. Tá ali Madalena. Vai, bem, joga esse pau, vê se acerta alguma manga aí. Oh, já acertou nenhuma lá, que beleza. Pegamos uma sacola ali. Tem uma manguinha aqui, ó. Bela manga. Por sinal, só que é pequena, né? Vocês estão escutando o cantar dos das maritacas, dos periquitos? Tem bastante aqui. Bastante mesmo. Agora é época, né? Não. Acho que só foi aquela que passou aqui. Vamos ali. Vai lá você agora, Circinho. Gente, que beleza! Dois pés grandes de carambola. Quem conhece essa fruta
sabe que ela é uma delícia. Porém, há um perigo, né? Uma observação. Pessoas que têm problemas renais, é aconselhável não comer muito desse fruto. E aqui ao lado um pé de goiaba também, bem antigo, viu? Bem velhinho também. Só pelo tronco a gente já sabe que é uma árvore antiga. E do lado ali uma riqueza, né? Nós temos inclusive um ali prenho. Ali, ó. O barrigão lindo dela. E aqui, molecadinho esperando. Olha lá. Separa, né? Porque não pode deixar junto. Pra mais tarde tirar leite. Então se ficar tudo ali junto, vai beber o leite. Vai mamar. Na hora que precisa do leite. A turminha aqui é de barriga cheia. E o nosso produtor acaba ficando com a conta um pouco negativa, né? Não negativa, né? É, a conta fica menor. Mas são garrotes bonitos, ó. Bonitos mesmo, olha que lindo. Bem tratado, bem cuidado. Olha que lindo esse aqui, ó. São curiosos, mas arredios ao mesmo tempo. Olha que bonito isso aqui, ó. Né? A região aqui é muito diferente da região de Minas Gerais, né? Vocês podem observar, ó. Que é mais plano, né? Olha lá. Quase não tem morros. Tem muito aqui, gente, muito mesmo, são rios, viu? Porque lá, como eu já falei, ali fica o Paraná, o estado. Então tem muitos afluentes do rio que vai margeando o estado, né? Que é o rio Paranapanema. Muito eucalipto. Muito mesmo. Muito gado. Estou a quilômetros deles, né? E aqui está o nosso precioso carro que Deus tem nos dado, que temos conduzido a tantos lugares maravilhosos. Esse Fiatzinho aqui, gente, tem sido uma bênção na nossa vida. Registrar, porque um dia ele vai embora, eu vou trocá-lo e quero uma lembrança. Muito boa, viu, gente? Doce.